Voltamos a falar do incêndio que atingiu o galpão da escola de samba Mocidade Alegre na tarde de hoje. A repórter Carla Rodeiro está no local e acompanha o trabalho dos bombeiros. Boa noite, Carla. Não há mais fogo. O incêndio foi controlado por volta das 5 da tarde, mas ainda há muita fumaça. E os bombeiros trabalham agora no chamado rescaldo. Cerca de 80 homens do Corpo de Bombeiros envolvidos nessa operação tentam resfriar o material inflamável, altamente inflamável, que está dentro do galpão. Tecidos, plástico, isopor. Quando o fogo começou, por volta das 2:30 da tarde, havia 50 pessoas no galpão, integrantes da escola Mocidade Alegre. Mas todos conseguiram sair ilesos e conseguiram também retirar de dentro do galpão carros alegóricos que já estavam prontos para o Carnaval 2012. No caso, 3 carros prontos e 2 que ainda estavam sendo construídos. Segundo a Mocidade, o fogo destruiu alegorias de carnavais passados. O barracão, como você vê aí, fica exatamente embaixo do viaduto da Pompeia, que foi interditado logo que o fogo começou e ainda está interditado. Eu converso agora com o comandante do Corpo de Bombeiros, comandante Antônio Ferraz. Boa noite, comandante. Houve algum abalo, algum prejuízo à estrutura do viaduto? Já é possível dizer isso? Olha, eu não posso afiançar que houve uma definição concreta sobre isso, mas o bombeiro fez o combate, um combate bastante difícil, com esses 80 homens e mais de 20 viaturas, desde as 14 horas e poucos minutos, e tivemos que fazer a desobstrução das laterais do viaduto, que estava erguida com muros até a sua parte superior. Então tivemos que fazer essa com retroescavadeiras para poder fazer a penetração e o combate direto. Uma laje também cedeu? Não, a parte interna está bastante comprometida, mas não dá para fazer uma avaliação concreta da estrutura do viaduto. Tivemos aqui o órgão responsável de infraestrutura da prefeitura, o Sérgio, e também a de Defesa Civil. E a participação do Corpo Bombeiro é de isolamento do local e não permissão de circulação de veículos, de pessoas, pelo menos temporariamente, até uma definição definitiva com os órgãos responsáveis, os técnicos, engenheiros responsáveis dessa atividade. No caso, uma vistoria técnica. O senhor estima quanto tempo esse viaduto pode ficar interditado? Olha, hoje, na minha recomendação, é que não haja circulação. Agora, com os técnicos participando a partir de amanhã, de uma forma mais efetiva, com a retirada dos materiais que foram queimados, ainda estamos num trabalho de rescaldo, que vai mais umas 2 horas. Aí nós entregamos as instalações para a Defesa Civil e recomendando o isolamento do local. Agora, a circulação de veículos nós não recomendamos também. Então, só a partir essa recomendação dos órgãos competentes e eles vão definir se permite a circulação ou não. Ok, comandante Antônio Ferraz, obrigada pelas suas informações. Ainda bem que nós estamos em mês de férias, porque o viaduto pode ficar interditado aí durante alguns dias. Gabriel. Obrigado, Carla. Uma boa noite para você.